cantar uma canção, que é meu jeito de lutar pra ver a paz acontecer. Não trouxe nem meu violão, que é meu jeito de lembrar que sou poeta e não cantor, que minha voz está cansada, eu ando louco de cantar a paz, cantar a paz que nunca vem. Sei quanto vale uma canção, talvez não mude quase nada neste mundo sem amor. Sei que é quimera ou ilusão querer que um canto mude a mente do guerreiro ou do opressor. Mas assim mesmo eu canto forte na esperança de fazer a paz acontecer. Se alguém quiser me acompanhar, que se prepare para sofrer, pois não se canta por cantar. E se não sabe o que dizer, cante a esperança, a igualdade, a justiça e o perdão. E cante até perder a voz, mas nunca deixe de cantar. Cantar a paz, fazer a paz, fazer a paz, plantar a paz, plantar a paz do amanhã. Esta noite nós vamos tentar plantar a paz. Esta noite vocês subirão aqui de vez em quando, vocês vão fazer parte do show. Esta noite de vez em quando eu vou precisar do auditório caminhando comigo. Esse palco é nosso esta noite. Não é meu este show. A segunda noite é do público. Nós vamos cantar canções de família, de amor e de paz, umas depois da outra. Nós vamos reviver momentos de igreja, de família. E se no fim desta noite vocês se sentirem mais igreja, o mérito é de vocês, porque o show é vocês. Sejam bem-vindos. Boa noite, obrigado que vocês vieram e palmas para vocês. Esse espaço aqui hoje é sagrado. Ele é das crianças, que eu vou chamar, dos jovens que dançarão e do povo, porque o povo raramente é o espetáculo. O povo raramente tem chance de ser o artista. E no cenário brasileiro, raramente o povo é convidado a fazer o show. Eu quero hoje ter uma cumplicidade com vocês. E em certos momentos eu quero ver vocês cantando comigo, sentindo comigo, vivendo comigo a alegria de ser pessoas, de ser igreja. Um abraço afetuoso, carinhoso nas crianças. Um abraço cheio de esperança nos jovens. Um abraço cheio de ternura nos pais e nos avós.
E um abraço muito afetuoso às pessoas de outras religiões que vieram, porque nos nossos encontros sempre tem gente de outra religião que se sente irmão e vem, que sabe que eu não estou puxando ninguém para a minha igreja. Até hoje eu nunca me preocupei em converter ninguém para o catolicismo, porque faz 28 anos que eu sou padre e eu gastei todo esse tempo tentando converter os católicos para o catolicismo. E a mim mesmo para a religião católica. E as canções que eu canto não são para trazer ninguém para dentro da igreja, é para fazer que a gente que está na igreja fique mais dentro e vá lá fora servir os outros. Eu vou pedir um clima de cumplicidade, o que significa que, em certos momentos, eu vou querer barulho. Mas em outros momentos eu vou querer aquele silêncio obsequioso e bonito de quem entende o que está se passando aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Esteja com vocês a graça e a paz de Deus. A bênção de Jesus, a ternura do Espírito Santo e a esperança de todos os santos, de todos aqueles que um dia acreditaram que Deus pode, que Deus quer, que Deus muda as pessoas. Se puder, fechem os olhos e façam uma prece. Pela pessoa mais necessitada das suas vidas, pela pessoa mais linda das suas vidas. Coloque essa pessoa no colo de Deus. Você vai dedicar esse show a esta pessoa, por quem você prometeu que rezaria e por quem você precisa rezar. Volte-se um para o outro. Quem não se conhece, quem estiver atrás ou à frente de alguém que não conhece, apresentem-se, desejem a paz um para o outro e desejem um bom show. Falemos de simplicidade. Olhem os lírios do campo, vejam como eles se vestem. Nem Salomão se vestia tão bem. Salomão se vestia tão bem. Nosso Deus veste o lírio e alimenta o cantor para não
Olhem os lírios do campo. Olhem os lírios do campo. Quando eu era criança, eu me lembro que a gente entrava naquela capelinha antiga do conventinho, aí na Vila São Geraldo. Eu fui coroinha, hein? Eu vim de Machado com 2 anos de idade, passei minha vida aqui, a infância. E eu me lembro que a gente entrava, tinha uma pia de água benta, a gente fazia assim. Depois a minha mãe pedia água benta, levava para casa, e a gente chegava em casa e fazia assim: chega aí, mãe, a gente se benzia com água benta. E quando ia embora, uma outra vez ela fazia isso: vai com Deus. Eu ia para a escola, atravessava a rua, que era o grupo escolar Amador Bueno da Veiga. E muitas famílias tinham esse hábito de renovar o seu batismo quando entrava em casa e renovar o seu batismo quando saía. Era como se o marido dissesse: vou para o trabalho, vou para o mundo, vou me benzer como cristão. Era como se dissesse ele, ou a mulher, ou os filhos voltando: estou voltando do mundo para a minha igreja doméstica. Era bonito o hábito de ter água em casa, porque era a renovação do batismo. Aí veio a renovação da igreja, muitas coisas boas ficaram, muitas coisas boas foram jogadas fora, e no meio jogou-se fora a coisa boa, que era aquele conceito de que o batizado tem que renovar a sua vida. Porque nós fomos purificados com a água da salvação. Alguém em nosso nome colocou nossa cabeça naquela água e disse: eu quero que a cabeça desse menino, dessa menina seja pura. Eu quero que o coração desta menina, desse menino seja puro. Eu quero que eles carreguem no ombro a responsabilidade de gente pura. Então, mais tarde, isso foi feito em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, pelo sinal da Santa Cruz, aqueles gestos todos que a gente não foi entendendo, misturava, mas era o que a igreja queria dizer. Pelo sinal da Santa Cruz, livre os Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, ou em nome do Pai, do Filho, minha cabeça vai ser limpa, meu coração vai ser limpo, eu vou ser uma pessoa totalmente limpa e aberta às coisas de Deus. Acho que nós perdemos o significado da água. Por isso talvez não sejamos muito limpos nos negócios. E por isso o Brasil, que nasceu à sombra da Santa Cruz, parece que não tomou banho de água benta há muito tempo. Nós perdemos a lisura, a limpeza nos negócios, nas atitudes. Nós precisamos rebatizar esse país. E cada um de nós tem que redescobrir isso, e eu tenho que ser o primeiro, já que estou falando isso. Por isso, comigo, por favor, antes de cantarmos as águas da eternidade, renovem o seu batismo e façam comigo o gesto. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Que Deus renove em cada um de nós o propósito de ser pessoas de coração e de alma limpa. Cante comigo. Eu te peço desta água que tu tem. É água.